Aí galera, boa noite, fazer um vídeo pra vocês aí, ó. Domingão, fui socorrer uma cliente. Compressor da direção hidráulica dela, eu já soltei ele aqui pra ficar mais fácil pra explicar. O parafuso que vai embaixo, tem um em cima aqui, ó, que eu já tirei. Tem um aqui embaixo aqui atrás e outro embaixo aqui na frente, ó. Ele soltou, tava pegando na polia. Aí tava raspando e fazendo um mau barulho, soltando um monte de faísca. Olha o que aconteceu com o parafuso aqui, ó. Que tava pegando. Esse aqui é o que tá bom, ó. Olha esse aqui que aconteceu, ó. Ele tava fazendo um mau barulho feio. Aí dá um trabalhinho pra arrumar isso aqui, por quê? Ó. Tirei o compressor fora já. Ele trabalhou solto. Ó, ele machucou um pouco aqui, ó, o suporte, mas aqui ainda não tem problema. Só que não dava pra apertar ele, porque ele trabalhou solto, ele machucou a rosca ali, ó. Olha lá. Vou ter que passar um macho ali agora pra acertar a rosca e trocar esse parafuso aqui. Mas pra fazer isso, ó, tem que tirar a correia, tem que tirar a roda, tirar o para-barro, ó. Tá vendo? Pra poder ter acesso aqui é mais fácil, ó. Pra tirar a correia. E é isso, se fosse em outro mecânico, às vezes, uma mulher desesperada, o cara poderia inventar um monte de coisa, né? Falar que o motor foi embora. Por isso que a honestidade é tudo hoje, né? Quem gosta de uns carrinhos antigos aí também, ó. Corcelzinho, coisa linda aí, ó. Máquina.